Estamos em loco aqui com o pintor. Enquanto ele filma, posso fazer uma fotografia? Ver enquanto a exposição. Ele filma, posso fazer uma fotografia? Pode sim, esteja à vontade. Aires Santos, a exposição dedicada ao tema Gentes da Minha Terra. Vou depois fazer um apanhado de todas as pinturas. Neste momento, temos o pintor ao vivo.